tiver menos de 20, não. Eu e mais 3.
pra última volta. É, claro, claro. Tava na língua. Thank you.
na receita de shopping dele. Cara, olha que bonito.
Thank you.
interna direto.
Tchau, até amanhã.
Okay.
aí, eu acho. Thank you.
sabe? Thank you.
Vai ser
Yeah.
Thank you.
Thank you.
Não, não.
Bem-vindo, bem-vindo.
Yeah.